Claro que Flucaman, eu tô trazendo esse vídeo porque vocês podem ter quebrado isso aqui, lanterna. Vocês vão achar que quebrou porque essa peça caiu. Vocês vão aprender aqui rapidão como arrumar. Vocês vão pegar essa peça e vão deixar ela assim. E essas 3 pilhas aqui vocês vão botar nessa última. Ficou assim, porque ela, ó, aqui ó, tá vendo? Ó, aquela calça. Ah, e essa coisinha que caiu. Que eu fui agilizando de volta. Então erro. Ó, daí vocês vão botar nesse negocinho aqui. Mais grande. Ah, agora vocês devem estar se perguntando. Não pode deixar isso cair, tá, galera? Peraí que eu vou resolver uma coisinha aqui que, ó. Isso, vocês se lembraram aí, ó. Botando aqui. Aqui, ó. Ó. Assim, isso daqui caiu, vocês vão tecnicamente botar a... Peraí que eu tô tremendo que hoje tá frio. Pra quem mora em Penha sabe que ontenzão, choveu gelo. Gravei um vídeo, eu teve que expulsar o vídeo. Tá, mas esse não é importante aqui do vídeo. Ó, depois que vocês botaram assim, vocês podem fazer o resto. Que é totalmente colado. Só que vocês vão ter que deixar aquele coisinho ali encostado dentro desse negocinho aqui, ó. Que vai fazer a ligação, ó. Tá vendo? Ah, mas vai soltar aqui, porque vocês esqueceram de botar isso. Lanterninha pronta. Aqui, ó. Pegando de boa. A minha, no caso, é verde, minha cor favorita. É, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Um vidinho rapidão dessa lanternão. E tchau!